Meu nome é Anitta e esse aqui é o Storyarce. E hoje a gente vai falar de 7 ferramentas digitais em educação. Não me leve a mal, quem descobriu o Brasil não foi Cabral. Bom, esse vídeo ele é uma sequência de um vídeo que eu já tinha feito ano passado sobre ferramentas digitais, porque eu fiz um curso no Instituto Federal do Rio Grande do Sul, no Moodle, EAD, né? E esse curso, então, me mostrou algumas outras ferramentas e eu acho que é legal compartilhar com vocês. O IFE, ele tem vários cursos online, como eu tava comentando, e de várias áreas, não só da educação, que são gratuitos e geram um certificado de horas ali, com certificação digital, tudo bem certinho. Eu achei bem legal e também é interessante compartilhar com vocês, que a gente sempre tá buscando, né, quem tá na faculdade, as horas complementares e tudo mais. Então, o Instituto Federal tem vários cursos que eu achei bem interessantes, que a gente pode buscar para se aperfeiçoar. Então, as 7 ferramentas digitais, né, elas são, de um ponto de vista, pra gente pensar, a colaboração, né, como eu já tinha falado no primeiro vídeo, e dessa interatividade com a internet, né, buscar trazer a internet e o computador, e o celular, os aplicativos, pra dentro da sala de aula, né, que a gente não pode negar que isso faz parte do cotidiano dos nossos educandos e faz parte do nosso cotidiano e que a gente tem que pensar nessa interação. Não substituir 100% os meios antigos, mas também fazer essa mescla dos meios antigos com os atuais. Então, essas 7 ferramentas são. A primeira que eu selecionei, que está presente nesse curso que eu fiz, é o e-book. Ela é como se fosse uma rede social para colocar e-books, mas também construir coletivamente e-books. Então, achei legal que a turma, né, pode construir talvez um livro coletivo, mas disponibilizar nessa rede social, né? E ir colocando seus capítulos, ou cada educando e escrevendo, sei lá, pode ser um caderno de época também, pode ser outras coisas que a gente pode substituir um pouco o que tem no papel para essa questão dos e-books, né? A segunda é o Pin-Up, essa ferramenta, então, que aparece no curso, ela é como se fosse um quadro de recados, que tu pode colocar planilha, pode colocar link, imagens, e ele é bem parecido com a outra ferramenta que eu tinha colocado no primeiro vídeo, e essa ferramenta do Pin-Up, então, também pode ser compartilhada, né? E ela substitui um pouco aquele quadro de recados que tem sempre na sala de aula, né? Então é um outro tipo de ferramenta. A terceira ferramenta é o iacel.ly. É uma ferramenta, então, que a gente constrói infográficos. E ela é bem prática, assim, porque são infográficos que já estão pré-elaborados. Tu não tem que saber tudo sobre design ou saber mexer no Photoshop para criar. Então, eles já são pré-elaborados para isso. Então, um educador quer fazer uma aula sobre, sei lá, Segunda Guerra Mundial, que tem bastante dados, né, sobre isso. É interessante, talvez, disponibilizar, em vez de fazer um PowerPoint ou fazer em forma de texto, disponibilizar através de um infográfico, né? Então, essa ferramenta ela já tem ali alguns pré-prontos. Ela é bem similar também, quem utiliza no celular, e eu utilizo bastante para criar principalmente as thumbs aqui do canal, é o Canvas, né? O Canva, desculpa. O Canva, ele também tem essa disponibilidade de criar infográficos, mas também de thumbs, de cartões de Natal e tudo mais. Então, o iacel.ly também tem essa disponibilidade. A quarta ferramenta é o Twida. O Twida, ele é como se fosse um quadro branco digital, e aí pode criar desenhos ali colaborativamente, e também ela pode ser muito utilizada também na aula de EAD, né? Porque é como se fosse um quadro branco e as pessoas podem ir, são usuários que vão pintando ou pode construir textos também, como o Doc do Google, né? O Twida também tu pode escrever textos colaborativamente, entre outras coisas que tem nessa ferramenta que eu acho que é bem válido explorar, não tentando substituir o quadro branco, mas também que ela pode ser utilizada para esse tipo de... pode ser utilizada principalmente EAD ou passar um tema de casa que as crianças tenham que criar, né? Claro, isso a gente está pensando numa realidade de que os educandos e as pessoas tenham acesso à internet, né? A gente sabe que nem todo mundo tem.
mas que é uma ferramenta que pode ser usada, essas ferramentas podem ser usadas de outras maneiras, ou até suscitar outras formas de utilização dos educadores que não têm esse acesso ainda com as suas crianças e os adolescentes. A quinta ferramenta é o Bounce. O Bounce eu achei ele uma ferramenta um pouco mais simples, assim, mas que pode ser usada pontualmente, né? Tu pode colocar imagens ali e as pessoas podem ir comentando em cima daquelas imagens. Foi basicamente isso que eu entendi. Eu não entendi se tem mais alguma outra potencialidade dele. Se alguém utiliza, já pode comentar aqui e ver como que já utilizou. É, mas acho que é legal, talvez, assim, para uma análise de alguma imagem ou alguma coisa assim, a turma pode ir colocando comentários sobre aquilo, né? Então, essa ferramenta, eu pensei mais nesse ano. A sexta ferramenta é o Bubble.us, o S. É, ela é uma ferramenta, então, para criar mapas mentais e de brainstorming, né? Então, essa ferramenta é bem parecida com o mapa mental que eu já tinha mostrado, uma ferramenta de mapa mental que eu já tinha comentado no primeiro vídeo, mas ela é criada coletivamente, ela é criada na internet. Então, é um pouco diferente daquela outra que eu acredito que tu tinha que baixar o aplicativo. Eu não sei se tinha como compartilhar para criar coletivamente. Mas essa é online e pode ser criada com várias pessoas ao mesmo tempo. E aí também é uma prática de brainstorming, né, de chuva de ideias ali, que pode ser utilizada com os educandos ou até de gestão de equipes, né? A equipe pode criar ali, os educadores em grupo podem criar algum mapa mental coletivamente. Né? Por fim, a sétima ferramenta é o Visia.co. Ela é uma ferramenta que tu pega o link do YouTube ou do Wistia, que eu não conheço esse site, e aí tu pega a ferramenta do link do vídeo, coloca nela, e a partir dali o educador ou os educandos, enfim, podem colocar perguntas a partir daquele vídeo. Então, podem ser perguntas de A, B ou C, ou perguntas abertas, ou questionamentos, comentários que podem ser criados a partir daquele vídeo. Então, eu achei bem legal, porque muitos professores já utilizam vídeos nas suas salas de aula, e pode ser feito, então, assistir o vídeo antes da aula, né, e aí pegar esse vídeo e colocar algum comentário ali pro educando já ir pensando sobre aquilo para ser trabalhado na sala de aula, né. Como eu já falei em outras vezes, e falei agora no início do vídeo, nunca é a substituição total, é sempre mesclar essas ferramentas com a sala de aula real, né? E principalmente essas ferramentas, elas são muito utilizadas em EAD, em aulas EAD, mas também pensando na sala de aula invertida, né? Então, a sala de aula invertida utiliza muito dessas ferramentas digitais para iniciar um assunto, para depois, em sala de aula, fazer atividades que signifiquem mais para os educandos, né? E não abordar. Quem assistiu o vídeo de aula invertida que tem aqui no canal já sabe mais ou menos do que eu tô falando. Mas é basicamente isso. Espero que vocês tenham gostado. Busquem esse curso, eu achei muito legal, ele é muito bom mesmo. Então é isso, tá? Se inscrevam no canal, não esqueçam de dar o joinha. E se faltou alguma ferramenta, comentem aqui no vídeo, tá bom? A gente se vê no próximo vídeo. Tchau, tchau.